Rubinho não quer papo, não. O senhor tá com vontade de botar os dois no curral? Olha lá. Show. Desafiante, chegou agora. Aí, soltinho. Rubim. Entrou os dois ainda não aqui. Você aceitou? Não, tu que tem que aceitar. Não, já enviei já. Tu enviou e eu aceitei, aí tu tem que aceitar, eu acho. Aguardando o boi surubim. Sei lá, vai de novo, manda de novo. Aí o arrochado e o desafiante.